Olá, em mais um vídeo trazendo informações da produção da Record Gênesis. Faremos um outro vídeo trazendo o que diz a Bíblia sobre esse tema. Neste, vamos apresentar como a produção da Record vai tratar a morte de Isaac, o patriarca, pai de Jacó e Esaú, marido de Rebeca, Isaac, o filho de Abraão. Na novela Gênesis, Isaac vai morrer aos 180 anos, após reencontrar o filho Jacó, em uma cena com abraços e choro. A essa altura, Jacó já terá uma vasta descendência, incluindo José do Egito. Enquanto estiver a caminho do retorno às terras onde vive seu pai, Jacó estará no vale do Jaboque, rio Jaboque, e estará com seu cajado em mãos, passando informações para o filho mais velho, Rubem. Você vai precisar ser forte, porque agora você é o responsável pela família, entendeu? Se lembra de tudo que eu te ensinei, filho, diz Jacó aflito a Rubem, fazendo o filho Rubem ficar preocupado e segurar lágrimas. Não posso ficar, filho. Me escuta. Se eu não voltar, pega todo mundo e foge, recomenda Jacó. Eu confio em você. Agora vai, reforça Jacó ao filho Rubem. Jacó, quando estiver na margem do rio Jaboque, dá as últimas recomendações de como a família deve se dividir. Esaú tá vindo. Eu vou ficar aqui na frente de todo mundo, avisa Jacó, temendo a vingança prometida do irmão Esaú. Jacó se prepara para o que está por vir. É quando ele avista Esaú que sobe à margem montado em seu cavalo. Segundo o roteiro, Esaú observa tudo de maneira que não indique suas intenções. Depois ele desce do cavalo e vai na direção do irmão Jacó. Ao ficarem cada vez mais perto, os filhos de Isaac, ao invés de mais uma guerra, não seguram a emoção. Meu irmão, não acredito que você está aqui, diz Esaú, beijando Jacó, que retribui o gesto, abraçando o irmão. E eu não lembro de você chorando nunca. Senti muito a sua falta, Esaú, responde Jacó, apresentando então as mulheres e filhos e descobrindo por Esaú que a mãe deles, Rebeca, já terá morrido. Após um tempo, Jacó e Esaú então partem em caravana até chegarem na tenda do pai Isaac, que se emociona ao rever o filho Esaú. Sou eu, pai. Trouxe uma visita para o senhor, diz Esaú. Neste momento, Jacó, chorando, senta na cama de Isaac. Sou eu, pai, responde o marido de Lia. Sou eu, pai, Jacó. Jacó, meu filho, responde Isaac. Ele o agarra, abraçando-o. Jacó abraça o pai e os dois choram. Esaú sai da tenda para dar privacidade a pai e filho que não se veem há tantos e tantos anos. A partir daí, uma série de cenas está prevista, reunindo ora Jacó e o pai, ora Esaú, os dois, todos, enfim. E então a voz de Deus conclui: e foram os dias de Isaac, 180 anos. Ele expirou e morreu, velho e farto de dias. E Esaú e Jacó, seus filhos, os sepultaram, dirá a voz de Deus. Obrigado por assistir a mais este vídeo. Isso vai passar na produção bíblica da Record Gênesis. Não perca nossos demais vídeos aqui no canal. Contamos com o seu like, o seu compartilhamento. Comente o que achou dessas cenas que a Record vai mostrar para você.